Olá pessoal, bom dia, domingo. Domingo não é domingão, pode ser dia de treino. Se você tiver que treinar, vai treinar, ok? Prepara a semana inteira hoje, mesmo que amanhã seja feriado, para que esteja tudo alinhado e você não esteja correndo atrás do prejuízo. Após o meu vídeo ontem sobre estanozolol, eu recebi várias chamadas inbox. Uma delas de um rapaz que estava tomando trembolona. E é aquele mesmo caso, começou com 0,5 ml, depois 1 ml, depois 1,5 ml, 2, 2,5, 3, 3,5, 4. E agora está tendo problema no rim. Povo, é a mesma coisa, tenha bom senso. Se alguma coisa não está funcionando, veja aonde está o problema, não fica aumentando dose das coisas. Isso é coisa de retardado. Não seja retardado. Seja inteligente, tenha bom senso. Sua nutrição tem que estar no lugar certo. Seu treino, seu descanso. Não aumentar uma dose porque alguma coisa não está funcionando. Não é água. Trembolona não é água. Trembolona ataca o rim, pois é, não é o fígado. Da mesma forma que muito estano vai atacar o seu colesterol. Colesterol bom vai baixar, né? Não é o ruim, não, é o bom. O bom vai baixar com 13 dias de uso. Pois é, não é água. Tenha bom senso. Eu já disse, se você vai usar química, procure um profissional médico na sua área. Médico. Cuide de você, cuide do seu corpo. Se o seu corpo for destruído, se o seu sistema biológico for destruído, você não vai ter uma segunda oportunidade. Você vai estar pensando sobre esse vídeo lá na máquina de diálise. E uma vez que você está lá, amigo, não tem retorno. É um caminho só. E é para baixo. Pois é. Tenha bom senso. Se as coisas não estão dando certo, reavalie. Não fique encantado com os nomes que inventam por aí, Blasting Cruz, Rally, blá blá blá. Nome de ciclo para ficar tudo bacana? É um ciclo em inglês, nossa, que legal. Mais uma vez, não faz coisa de retardado. Seja inteligente, use bom senso. Se você for usar alguma coisa, eu já disse, eu não estou balizando nada. Eu não estou dizendo que você deve tomar muito, pelo contrário, eu estou dizendo que você deve pensar muito bem sobre o que você está fazendo. Mas se você vai fazer alguma coisa, tenha bom senso. Não seja retardado. Ok? Tenha um bom domingo para vocês que ficam e nós falamos mais tarde. Não esqueça, quem anda de lado e para trás é caranguejo e você não é caranguejo. Peace.